Na última reunião nossa, após 6 horas de discussões, nós decidimos, os professores da UESC, em sairmos da greve. De imediato, para vocês, alunos, já temos os seguintes desdobramentos. Segunda-feira, dia 17, estaremos retornando às atividades acadêmicas. Na terça-feira, já está agendada a reunião do CONSUL, do nosso Conselho de Ensino, Pesquisa e Extensão, que é o órgão responsável para elaborar o calendário, o novo calendário de atividades da UESC. Portanto, fiquem atentos, essa semana nós já estaremos retornando a partir de segunda-feira, dia 17, agora sem ainda o calendário divulgado, que só teremos acesso após a reunião do CONCEP.